oitavo, você está na estação ou você está por aqui ainda? Gustavo, você está na estação ou você está por aqui ainda? Eu te amo muito, Gabriel, Henrique, Isabelle, a gente te ama muito, tá? Alice. Eu te amo muito, Gabriel, Henrique, Isabelle, a gente te ama muito, tá? Alice. Gustavo, você está com seu avô? Gustavo, você está com seu avô? Eu ouvi falar o nome da sua irmã. Você gostaria de deixar um recado para ela? Eu ouvi falar o nome da sua irmã. Você gostaria de deixar um recado para ela? Gustavo, me diz uma coisa, você está se comportando direitinho? Está estudando? O que que você está fazendo de bom por aí? Gustavo, me diz uma coisa, você está se comportando direitinho? Está estudando? O que que você está fazendo de bom por aí? Gustavo, você quer deixar uma mensagem para a mãe, meu filho? Gustavo, você quer deixar uma mensagem para a mãe, meu filho? Eu não.